Então, galera, é que o vídeo era só isso mesmo aí, galera, fazer o vídeo aí do comando chove aí. Vamos aí quebrar esse negócio aí, né, galera? Dar umas caçadas no comando chove, galera. Mal falador, galera. Gosta de falar merda e se acha que ganhou no CVC, né? Que aconteceu com a gente, né? Pois então, beleza, galera. Tô aqui, ó. Tinha um rapaziada do comando chove, galera. Aí tinha umas 6 contra eu. Aí saudade aparece só no início aí do vídeo. Lá estavam 6 contra eu, velho. Nenhum deles ganhou de mim. Mas tá bom, né, galera? O vídeo foi esse aí. Se você gostou, se inscreve no canal aí. Compartilha aí com seus amigos aí, galera. Então até o próximo vídeo, galera. Valeu e fui. Ah, pera aí, galera. Eu esqueci de falar algumas coisas aqui. Mandar um salve pro Lobo Capetinha, galera. Salve pra essa Iamba Rio do comando Squad. Salve pro Itachiquilas do comando Chove. Salve pro Barmer, comando Chove. E um salve também pro líder do comando Chove, galera. Garante. Então, galera, fica com o vídeo aí. Valeu e fui.